Oi, PCs e PCs do YouTube, aqui quem fala é o Lobão do canal Giovanni Nespoli com mais um vídeo de campanha. Uau! Então galera, começando com a terceira fase da campanha Japanese Ride. Se você ver ali no mapinha, tá vendo dois bombers, pode ser dois grupos de bombers atacando a Monkey Island, que nem eu expliquei no vídeo passado. Então o verde é a gente, óbvio, então a gente vai ter que defender a Monkey Island. Então bora pro vídeo. Não, vamos fazer, né? The unexpectedly strong resistance put up by the Wake Island coastal artillery and remaining aircraft forced the Japanese fleet to retreat. The island's garrison suffered very few losses. Realizing that the first landing attempt was premature, the Japanese continued bombing the island. 3 Wake Island airplanes were launched when the radar picked up approaching enemy planes. Ô, gente, viu? Eu só não traduzo tudo isso, que mais ou menos em inglês, sabe? Meio ruimzinho. Mas nossa, é até que ruimzinho em inglês, sabe? Eu só vou traduzir isso que tem umas palavras que eu não conheço. Porque, pô, jogo em inglês. Olha, ó, aqui, aí tá a Monkey Island. Eu acho que a gente vai ter que take off, né, amigo? Olha lá. Take off. Vamos lá, gente. Vamos lá. Uhul! Aê! Chegar mais alto, subir aqui. Pronto, põe as coisinhas aqui, ó. Tá bom. Bom, agora chegou aqui em cima, vamos lá. Deixa eu dar uma olhada. Tá, são dois, certo? Aqui, ó. Enact the enemy bombers. Eu acho que não sei direito, deve ser destruir os inimigos bombers, entendeu? Então vamos lá. Bombers não, bombardeadores, sei lá, pode ser isso. Vamos lá. Vamos lá, falta alguns. Nossa, já tá chegando. Vamos lá. Atira. Tá sendo fumaça, Kill. Meu Deus, dá um tempo. Caraca, meu, eu tirei demais. Nossa, velho, eu devia ter economizado um pouco. Sou muito burro. Não muito, mas tinha que ser. Vai. Acelera. Stairs da frente. Aqui, ó, kill. Tô dando um monte de kill. Os caras tá chegando. Tá eu e meu amigo aqui atirando. Meu Deus, sobe! Meu Deus! Meu pai amado! Yeah! Deixa eu meter no rádio escada. Yeah! Gritando. É muito da hora. Vamos lá, vamos dar um loop aqui pra gente pegar os caras de costa. Vamos lá. E atira, kill. Atirando, pum! Não, véi! Não é pra fazer isso. Não tem necessidade disso, guria. Vamos lá. Bora lá que tá calando, esse grupinho. Vamos lá. Olha lá, os caras estão ali lá longe ali, ó. Vamos lá, vai que estamos chegando. Tô chegando. Mata tudo, tira tudo. Sai daqui, não vai proporcionar uma questão de não. Sai tudo. Sai, tá sujando tudo, eu não tô nem aí. Tá chegando na Monkey Island. Não vou deixar. Não deixei. Tem dois ali. Posso. Vamos lá que tem dois aqui, eu vou ter que chegar de frente neles. Daqui. E cheguei da hora. Tem um cara aqui na minha frente que eu tô ligado. Olha lá, safadinho. Filho da mãe. Não pode acabar a MG, gente. Meu Deus, chega perto, muito perto. Gente do céu, ele não pode bombardear, não. Caraca,
acabou de acabar. Vai, bom! Aê! Vamos esperar recarregar a MG. Putz, tá indo ali o grupo lá daquele lado. Caraca, meu! Eles estão muito perto. Tipo, são um grupo de 8. Mesmo assim. Estão chegando perto. Mas ainda a gente tem aqui, ó. Aqueles. Os caras que tá tirando bastante. Em volta da ilha. Então isso é até uma coisa boa. Mas vai demorar muito pra chegar ainda. Vamos lá. Tem a primeira pessoa. Sério, visão em primeira pessoa desse avião não é muito da hora não, mas temos que é fera. Vamos lá. Ah, tá escuro. Esquece. Olha, os caras tá chegando, meu. Que saco. Meu Deus. Olha, já estão sendo bombardeados eles, olha lá. Ah, não, já me ferrei tudo. Ferrei tudo. Tudo, gente. Olha lá, os caras estão descendo já pra bombardear. Vai dar aquela merda só. Aquela super besta, mager, buster, lacker, maca, merda. Bom, não deu nada até agora. Agora vamos... Ó, os caras daquele da tiro em mim. São 8 aviões bombers que são meio fáceis de destruir. Eita, ataque, tá bom. Agora eu vou ter que atacar antes que eles escapem, né? Tá. Bom, porque eles querem diminuir a brutalidade de aviões deles, né? Bom, temos que destruir. Não, tô destruindo, tio. Só isso? Ah, come back, ele disse. Eu entendi um pouco. Bom, secondary object has arrived. Agora vamos ter que pousar. Vamos mesmo. Bom, vamos continuar só pra pousar, né, galera? Porque eu nunca mostrei eu pousando. Então deixa os tiozinhos lá. Vamos lá. Ele já tá chegando. Sei que eu tô acelerando ainda, mas não tô nem aí. Chegar uma hora que eu vou dar um freio da hora, ó. Vou começar a dar umas freadinhas, vai. Não, dá freio. Já 50% de aceleração. Vamos lá, estamos descendo agora, eu tô descendo tudo, vai. Já como se pousar profissional, uau. Profissional. Vamos lá. Estou pousando aqui já. Vai, freia agora. Já que eu tô chegando no show, a gente tá começando a frear. Olha lá. Você tá vendo ali no canto, tá ficando vermelho que é BRK, é break. Conseguimos, gasta. Bom, tá, agora vamos lá. Galera, deixa nos comentários se vocês querem que deixe aí pra vocês verem a história. Vê aí. Vamos lá. Estão no rank 1, que merda. Que tipo, eu comecei do começo, né? Aqueles lá dos outros que viram que era a guerra. Aquilo era... Calma, pausa. Esqueci. Vai ter bomber de novo. Aquilo era de outro perfil, que eu já tô mais aquele felão. Aqui não. Ixi, tá pegando fogo. Eles conseguiram uma... Olha lá, os caras mudaram de posição. Were sent to the coast of Wake Island to back up the second landing attempt. On December 22, 39 planes were launched from the carriers to subdue Wake Island's resistance. Vamos lá, gente, vamos lá. Wake Island. Sempre. Vamos lá. Vou ter que explorar aquela área que tá falando lá. Take off and fly to explorator area, sei lá. Então tá falando, voe e vai explorar naquela área. Pera aí, sobe um pouquinho, subiu. Vamos lá, gente. Chegando lá em cima. Oi, gente, se vocês querem que eu faça meio que, como pode dizer? Meio que vida real, eu faço um Red Dead Combat, meio que vai. Eu tô meio que nesse avião e vou fazer tudo em primeira pessoa, entendeu? Me sentindo dentro desse avião. Se vocês quiserem aí, fala aí no comentário o que eu faço. Vai ser até da hora. Então vamos lá. Cara, mas eu tô muito alto. A minha altitude está 3.973.
Lá. Tendo uma observada. Opa, bombers. Caramba, caraca, olha quanto, gente. Que? Match the second pilot. Espere o segundo piloto. Sério isso? Ah, não, peraí. Eu acho que está vindo um grupo de pilotos. Não sei. Gente, olha quanto. Olha quanto. Jesus, meu Deus. Pai. Vamos lá. Vamos lá. Lá que a gente tá chegando. Agora vai... Ué, missão objetiva falhada. Bom, vamos dar uns killzinhos aqui e morri. Ah! Eita! Ah! Tem que esperar os caras. Ah, então galera, eu tô vendo que o vídeo tá muito longo. Então galera, só pra ficar tão longo assim, eu vou acabar o vídeo por aqui. Então galera, falou e até logo. E like, compartilhe tudo e tchau, tchau. E rapidão, vai ter mais vídeo de Bird of Seal hoje. Falou!